Fala galera, beleza? Eu tava com um problema aqui relacionado ao Air Force 1. Esse aqui é original, peguei na própria Nike. E qual que é o problema dele? Eu já tive vários Air Force e todos eles tiveram o mesmo problema e acabou me desanimando, acabei vendendo ele, né? Então o problema é esse, ó. Ele faz barulho. Chega uma hora que fica insuportável. Eu pesquisei em vários lugares e ninguém nunca deu uma solução boa para isso, mas eu consegui achar uma solução e eu acho que vai ajudar muita gente. Então, primeiro a gente vai tirar a palmilha daqui. E o seguinte, eu cortei essa parte aqui daqui de baixo da palmilha, cara. Porque assim, ó, o que faz barulho é o atrito dessa parte com a lateral do tênis. Tá vendo que tá solto aqui, né? Que tem um vãozinho. Tá vendo? Tem esse vãozinho aqui. Então a solução seria a seguinte: pegar, abrir aqui, ó, e aqui na lateral passar cola. Tá vendo? Conforme passa a cola aqui, ele vai prender e não vai mais fazer barulho. Aí, fez isso, viu que tá bem coladinho? Vem, coloca a palmilha e já coloca no pé. Não dá pra sentir, tranquilo. E pode confiar que eu sou bem chato com essa questão de meia, tênis, essas coisas, e não dá pra sentir nada. E é isso, galera. É assim que se resolve aí.